valorização da educação. Presidente Lula participa hoje no Rio da premiação da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Investimentos no ensino superior. Em reunião com reitores, Lula anuncia 5,5 bilhões de reais do novo PAC para universidades e hospitais universitários. Retomada da economia gaúcha. A partir de hoje, empreendedores do Rio Grande do Sul podem acessar linhas de crédito do BNDES no valor de 15 bilhões de reais. E veja também, mais de 30 bilhões de reais do novo PAC estão sendo investidos na saúde de todo o país. Terça-feira, 11 de junho, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. E olha, entre os municípios que vão receber novas universidades federais está a cidade ocidental, que fica em Goiás. E a gente vai dar uma olhada agora no Comunica BR, essa plataforma que traz aí as políticas públicas do governo federal na cidade ocidental. Você confere aí, pouco mais de 91 mil habitantes, cidade ocidental que fica no estado de Goiás. Isso de acordo com o censo do IBGE de 2022. Na área da educação ainda, o governo federal repassou para o município em 2023 R$1,7 milhão para alimentação escolar. Esses recursos chegaram a 23 escolas da região, beneficiaram quase 14 mil crianças e adolescentes. No novo PAC, o programa Minha Casa Minha Vida, 1.800 famílias foram atendidas com financiamentos deste programa habitacional desde 2023. E mais de 191 milhões de reais foram liberados em financiamentos. E já no programa Bolsa Família, você vê aí 10.700 famílias atendidas. O valor médio do benefício na cidade ocidental é de R$ 683,10. Você sabe que basta acessar gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade ou região do país. Vamos agora a Porto Alegre saber como estão as ações federais por lá. Equipes de saúde da família, do governo federal e do estado do Rio Grande do Sul se reúnem hoje, no final da tarde, para alinhar ações de cuidados junto à população afetada pelas enchentes. Quem tem os detalhes para a gente é a repórter Jéssica Gonçalves, que está lá na capital gaúcha. Bom dia, Jéssica. Oi, Vanessa, bom dia para você também, bom dia a todos. Exatamente, equipes do governo federal e do estado do Rio Grande do Sul vão se reunir hoje para discutir ações de atenção aos trabalhadores da saúde da família que estão na linha de frente junto à Força Nacional do SUS no atendimento à população do Rio Grande do Sul. A reunião será às 18h, com participação online da ministra Nízia Trindade e do secretário de Atenção Primária à Saúde, Felipe Proenço. A reunião por videoconferência também vai contar com a participação de representantes das secretarias de saúde municipais aqui do Rio Grande do Sul. Bom, ainda na área da saúde, quilombolas que vivem em Porto Alegre começaram a receber atendimento médico volante da Força Nacional do Sistema Único de Saúde. São moradores das comunidades Alameda A e Quilombo do Areal da Baronesa, onde vivem no total cerca de 130 famílias. Desde o início de maio, a Força Nacional do SUS atua aqui no estado com 4 hospitais de campanha que funcionam 24 horas. Até agora já foram realizados mais de 12.500 atendimentos no estado. Os atendimentos volantes feitos por médicos, enfermeiros e técnicos em 4 municípios foram mais de 3 mil. Bom, Vanessa, as ações do governo federal são várias, né? Falando agora sobre as medidas para os empresários atingidos pelas enchentes. A partir de hoje, dia 11, o setor empresarial aqui do estado já pode acessar 15 bilhões de reais em linhas de crédito especiais do BNDES. Confira os detalhes na reportagem de Graciele Bittencourt.
O governo federal anunciou uma linha de crédito específica para empresas que operam em municípios gaúchos, onde foi decretada calamidade pública. Serão 15 bilhões destinados a pequenas, médias e grandes empresas. Microempreendedores individuais e cooperativas também têm direito ao recurso. E a contrapartida é a manutenção dos empregos. É um desafio muito grande para esses empresários se reconstruírem, em alguns casos, mas também para o sistema financeiro oferecer crédito, porque a análise de risco é diferente, as garantias estão muitas vezes fragilizadas, a situação das empresas é muito diferenciada. Então, é uma operação que sai das normas e do dia a dia das instituições bancárias. O governo federal vai disponibilizar 3 linhas de crédito. A primeira é para máquinas e equipamentos, que pode chegar a até 300 milhões por cliente. A segunda é para investimento e reconstrução, também de até 300 milhões por empresa. E a terceira linha vai disponibilizar 400 milhões por cliente para financiar capital de giro. É muito importante aquela relação do gerente do banco, do responsável pela conta com a empresa, que em última análise é quem faz o contato do dia a dia e que conhece a situação da empresa. Na medida que nós temos uma capilaridade maior de bancos, evidentemente que nós vamos permitir que mais empresas possam negociar essas linhas de financiamento diretamente com os bancos em que elas já operam. Os recursos serão disponibilizados por meio de bancos públicos e privados. 7 bancos já devem operar com essa linha de crédito nesta semana. Esses bancos respondem por 80% do crédito no Rio Grande do Sul. Outras instituições financeiras também poderão aderir à iniciativa. E os valores começam a ser liberados no dia 21 de junho. Por que nós estamos falando procure o seu banco? Porque é muito mais fácil, o banco já sabe qual é a empresa, já é o gerente, já tem o endereço, já tem o CEP, já mora na mesma cidade, está próximo da empresa que está atuando. Então isso vai agilizar e vai dar muita segurança para toda a sociedade que o dinheiro está sendo bem aplicado. E agora uma ação de solidariedade. Estão chegando ao Rio Grande do Sul toneladas de carne bovina, suína e de frango doadas por empresas representantes do setor de proteína animal para complementar a alimentação das pessoas atingidas pelas enchentes. A iniciativa partiu de uma reunião realizada pelo presidente Lula com ministros e empresários do setor que, na ocasião, anunciaram a ajuda ao Estado. Confira na reportagem. Era cedo, quando a comida já borbulhava nas panelas dessa cozinha solidária, no bairro São João, em Porto Alegre. São 5 anos preparando refeições uma vez por semana para pessoas em situação de rua. Depois da enchente que devastou o estado, os cerca de 20 voluntários se revezam todos os dias para ajudar a quem mais precisa. Começamos a cozinhar para os grupos de voluntariado que estão fazendo a limpeza das casas, a volta para as casas e os mutirões de limpeza. Então a gente tem organizado, além da nossa cozinha central, mais 3 cozinhas que estão cozinhando dentro dos bairros e levando para os mutirões. Durante o mês de maio fizemos mais de 20 mil refeições, digamos, só a nossa cozinha. Aqui são produzidas cerca de 250 marmitas por dia. São 30 quilos de frango e 25 quilos de arroz. O cardápio, uma boa galinhada. E a despensa deles recebeu um reforço nessa segunda-feira. A doação de uma tonelada de carne de frango de uma empresa do setor de proteína animal. É um estado extremamente importante para a nossa companhia. E essa ação, né, uma das últimas ações que a gente anunciou, foi a entrega de 1 milhão de quilos de proteínas para o estado. A gente anunciou isso na reunião do agronegócio com o presidente Lula. A operação já está em andamento. Eu tive pessoalmente na primeira entrega e eu tenho acompanhado essa operação. E acho que é importante frisar que além de um milhão de toneladas, né, que nós estamos entregando de proteína, nós temos uma oportunidade que faz com que a gente consiga entregar essa proteína nas diferentes
cozinhas, que são mais de 500, né? Então, nós estamos colocando também à disposição a nossa logística. Na capital, Porto Alegre, foram entregues 10 toneladas do produto. Na primeira doação, na semana passada, a empresa distribuiu 700 quilos de carne de frango. A proteína vai ajudar a abastecer as mais de 500 cozinhas solidárias no Rio Grande do Sul. Juliano coordena a Central de Abastecimento das Cozinhas Solidárias, uma iniciativa que reúne 24 organizações da sociedade civil e hoje conta com 148 cozinhas, que preparam cerca de 20 mil refeições por dia. Segundo ele, as doações da população, das empresas e as ações do governo têm feito toda a diferença na vida dos atingidos. Três fatores importantes que são as doações da sociedade civil, e a gente agradece imensamente as pessoas que estão doando. Essa solidariedade do mundo todo, dos outros estados do Brasil, tem feito toda a diferença. Continuem doando, gente. A gente está reconstruindo o Rio Grande do Sul, isso vai muito longe. Então, além das doações, nós temos outro fator que são as políticas públicas, né? O programa de aquisição de alimentos do governo federal, outras políticas que estão chegando de forma emergencial, que o próprio Ministério do Desenvolvimento Social e a Conab estão coordenando, né? E associado, então, a essa terceira frente, que é essa doação aí significativa de proteína animal, vai fazer toda a diferença para que a gente possa garantir comida de verdade, uma alimentação adequada e saudável nessa reconstrução do Rio Grande do Sul. No total, empresas do setor de proteína animal anunciaram que vão doar cerca de 2 milhões de quilos de carne bovina, suína e de frango aos afetados pelas chuvas no Rio Grande do Sul. O anúncio foi feito após uma reunião no final de maio com o presidente Lula e ministros. A quantidade é suficiente para preparar 6 milhões de refeições. Dona Maria trabalha em uma cooperativa de costureiras no bairro Sarandi, um dos que mais sofreram com a enchente. Desde o início, o local tem recebido e distribuído doações para a população. Voluntária, ela ajuda a buscar e entregar as marmitas. Depois que começou as enchentes, a gente parou de trabalhar, porque muita gente teve que sair, porque as casas foram, né, tudo inundadas, e a gente teve que sair, porque... E aí, como a cooperativa Água chegou perto, mas não chegou a afetar a sede, daí a Nelsa começou com um projeto de doações, né? Então, a gente recebeu muita doação de roupas, água, tudo, móveis, pessoal que não tem ainda um fogão, pessoal que está limpando as casas, né, que necessitam de alimento meio-dia. É uma coisa assim, olha, muito boa mesmo, que está ajudando muita gente. Gente como a Yasmin, que está grávida do quarto filho e de uma hora para outra perdeu tudo. Isso é um abraço para nós, né? Porque a gente perdeu tudo. Eu tinha feito o rancho uns dois dias antes, então eu perdi tudo. E isso daí está sendo uma força enorme para a gente. Está ajudando? Bastante. E olha, Vanessa, a Defesa Civil Estadual alerta para o avanço de uma frente fria que vai trazer o retorno das chuvas ao estado neste fim de semana, de sexta a segunda-feira. Os volumes acumulados para o período devem ficar entre 50 e 120 milímetros na região das Missões, Centro e Noroeste. Já aqui em Porto Alegre, região metropolitana, Vales e Serra, os volumes podem variar entre 45 e 75 milímetros. E a Defesa Civil também atualizou o número de mortos, que subiu para 175. Ontem, dois corpos foram encontrados nas cidades de Teutônia e Agudo. 38 pessoas seguem desaparecidas. Vanessa, volto com você. Ok, Jéssica, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você aí em Porto Alegre. Veja a seguir, proteção da Caatinga. A ministra Marina Silva defende projetos de preservação e parcerias para combater a destruição do bioma. E presidente Lula participa esta semana da cúpula do G7 na Itália e em Genebra, de reunião da OIT. A gente volta em instantes. De volta,
e o assunto agora é relações internacionais, porque de quinta a sábado o presidente Lula vai participar da cúpula do G7 em Roma, na Itália. No encontro, que reúne as maiores economias do mundo, serão debatidos temas como inteligência artificial e energia. Antes, o presidente Lula vai estar em Genebra, na Suíça, na reunião da Coalizão Global para a Justiça Social, promovida pela Organização Internacional do Trabalho, a OIT. Promover uma agenda de trabalho decente e enfrentar as desigualdades sociais em todo o mundo. Esse é o objetivo da Coalizão para a Justiça Social, promovida pela Organização Internacional do Trabalho, a OIT, em parceria com governos e sociedade. O presidente Lula será o co-presidente do fórum, que vai ocorrer em Genebra, na Suíça. A coalizão receberá propostas de 6 áreas, todas relacionadas a trabalho decente e justiça social. Como é que vai funcionar essa coalizão? Os países vão apresentar iniciativas, projetos e ações em torno desses temas e esse fórum anual se reúne uma vez por ano para discutir os temas que foram mencionados e, nesse contexto, os países podem, então, apresentar as suas propostas, as suas iniciativas. Então, uma das questões que nós estamos estudando, por exemplo, é aquela iniciativa Lula-Biden sobre trabalho decente, se a gente deveria, e estamos discutindo aí com os americanos, se ela não poderia ser incluída aí nesse contexto da coalizão global pela justiça social. Em setembro do ano passado, Lula e o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, lançaram a parceria pelos direitos dos trabalhadores e trabalhadoras em Nova York. Essa iniciativa inédita entre os dois países busca estimular empregos de qualidade, proteger trabalhadores que atuam nas plataformas digitais e promover o conhecimento sobre direitos trabalhistas. Depois de Genebra, o presidente Lula vai à Itália, onde participa da cúpula do G7. No encontro, que reúne as maiores economias do mundo, serão debatidos temas como inteligência artificial e energia. Lula já tem encontro confirmado com o Papa Francisco, com o primeiro-ministro da Índia, com os presidentes da África do Sul e da França e com a presidente da Comissão Europeia. Esta é a 8ª vez que o presidente Lula participa da cúpula do G7 desde 2003. No ano passado, ele esteve em Hiroshima, no Japão, onde discutiu temas como segurança alimentar, combate às mudanças climáticas e fortalecimento do sistema mundial de saúde. Desta vez, Lula deve abordar questões que estão sendo tratadas no G20. O presidente falará da presidência brasileira do G20, deve ser o eixo principal norteador, né, da fala do presidente. Afinal, estarão reunidos na mesma sessão muitos integrantes do G20, né? Então, ele obviamente fará uma apresentação, né, da presidência brasileira, dos objetivos e tocando nesses temas, porque são temas também que são muito da agenda do próprio G20, né? Ou seja, a questão de toda a questão de economia digital e inteligência artificial, que é um tema discutido no G20, a questão de energia discutida no G20 e, naturalmente, a questão da África, até porque o Brasil, na presidência brasileira, teve a honra de contar com a União Africana pela primeira vez participando de todas as reuniões como um membro pleno do G20. E a semana começou também com as prioridades do governo no Congresso. Alexandre Padilha, da Secretaria de Relações Institucionais, afirmou que a regulamentação da reforma tributária está na lista, além de projetos como o do combustível do futuro, de mercado de carbono e o relatório do hidrogênio verde. Nosso esforço, a concentração do governo, uma das concentrações ditas pelo presidente Lula, inclusive, é trabalharmos para concluir as votações daquilo que já está no Senado. A expectativa é que essa semana seja apresentado o relatório do combustível do futuro, relatório do hidrogênio verde, do mercado de carbono. São 3 projetos muito importantes desse esforço da transição ecológica. Prioridade absoluta de trabalharmos no Senado para isso. Segundo, o presidente Lula faz questão de reafirmar uma outra prioridade do governo, que na nossa avaliação é prioridade não só do governo, mas também das duas presidências, da Câmara e do Senado, que é a regulamentação da reforma tributária. Chegou um calendário do grupo de trabalho da regulamentação da reforma tributária, vamos ter várias atividades essa semana,
envolvendo o Ministério da Fazenda, envolvendo o Ministério das Relações Institucionais. Membros do Conselhão irão debater nos diálogos sociais que estão sendo organizados pelo Grupo de Trabalho de Reforma Tributária. Então, o presidente reforçou a concentração nessa pauta da reforma tributária. E o assunto agora é meio ambiente. A Caatinga é um bioma exclusivamente brasileiro, com biodiversidade adaptada às altas temperaturas e à falta de água. Em Pernambuco, onde esse tipo de vegetação ocupa uma área de mais de 826 mil quilômetros quadrados, a ministra Marina Silva falou dos projetos de preservação ambiental e da necessidade de parcerias para combater a destruição da Caatinga. Nós já temos uma ampliação das áreas que eram semiáridas e que estão ficando áridas. Isso é mudança do clima. E mais ainda, se a gente descatinga a Caatinga, a gente agrava o problema e vai ficando cada vez mais semiárido. A mesma coisa acontece com o Cerrado quando ele é desmatado. Vejam, a Amazônia já tem quase 20% de área desmatada. Aqui no Cerrado é mais de 40% de área que foi descatingada. A Mata Atlântica já foi 1 milhão e 300 mil hectares de uma linda floresta. Hoje resta apenas 10% da Mata Atlântica. Isso é uma demonstração de que os seres humanos são capazes de destruir. Agora, para reconstruir é muito mais caro, dá muito mais trabalho e cria muito mais problemas. E ainda sobre meio ambiente, vamos falar agora dos manguezais. São ecossistemas que abrigam dezenas de espécies de peixes e mariscos e ainda funcionam como barreiras naturais para proteger a costa brasileira de tempestades e eventos climáticos extremos. E é graças à sua importância que esses biomas acabam de ganhar um programa nacional que busca garantir a preservação deles. Sobre essa nova iniciativa do governo federal, a gente conversa agora com Ana Paula Prates, que é diretora de Oceano e Gestão Costeira do Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. Muito obrigada por participar do Brasil em Dia. Bom dia para a senhora. Bom dia a todos. Muito bom estar aqui. Diretora, na quarta-feira passada, a semana inteira, né, foi uma semana dedicada ao meio ambiente. E na quarta-feira passada, no Dia Mundial do Meio Ambiente, o presidente Lula, a ministra Marina Silva, eles anunciaram uma série de medidas aí de conservação dos recursos naturais, entre elas o PRO-Manguezal, que é o Programa Nacional de Conservação e Uso Sustentável dos Manguezais do Brasil. Eu queria que a senhora explicasse para a gente a importância dos manguezais, em que eles consistem e como são, quais são os objetivos desse programa PRO-Manguezal. Obrigada, Vanessa. Bom, primeiramente eu queria dizer que nós que trabalhamos com o meio ambiente, né, na parte da zona costeira e marinha, estamos super felizes com esse decreto, porque na realidade ele traz em seu bojo toda a questão da importância desses ambientes, né, manguezais para o Brasil. E como você falou na sua introdução, os manguezais são ambientes importantíssimos para a manutenção da vida marinha, mas também da vida terrestre, de água doce, né, porque é exatamente nesses ambientes ali de transição da zona costeira que acontece toda a explosão de vida, né, da biodiversidade marinha e de água doce. E, além disso, os manguezais também têm uma importância enorme para a questão das mudanças do clima, porque além deles nos protegerem, né, as áreas que têm manguezais são as mais protegidas do avanço do nível do mar, do aumento do nível do mar, mas, além disso, eles capturam carbono e, por isso mesmo, estão sendo chamados de ecossistemas de carbono azul, né, por toda essa sua importância.
importância. Então, nós estamos já há muitos anos trabalhando com várias coisas, várias ações e projetos referentes à manguezagem no Brasil, mas agora com esse decreto, o que foi institucionalizado, na realidade é um grande programa que a gente abarca ali como um grande guarda-chuva todas as ações de conservação, preservação, recuperação desses ambientes, mas também privilégio, digamos assim, né, da gente conseguir trabalhar com as comunidades locais, que são as suas verdadeiras guardiões até hoje, né? O Brasil é o segundo país que possui mais manguezal no mundo, e nós possuímos aqui a maior extensão contínua de manguezais, que vai do Amapá até o Maranhão. Naquela área ali, a gente também tem várias unidades de conservação, costeiras e marinhas, né? Nas outras áreas também, os manguezais ocorrem até Santa Catarina, mas principalmente naquela área ali do norte, nós temos várias unidades de conservação, inclusive no início do ano o presidente Lula criou novas duas áreas, unidades de conservação. Então o programa agora, o programa Pró-Manguezal, ele visa trazer em seu bojo todas essas ações que já estavam sendo feitas e vão continuar a ser feitas, mas também assegurando a efetividade dessas ações e principalmente colocando no seu bojo, propiciando investimentos e também políticas públicas, né? Então, posso comentar também que no ano passado a gente teve uma iniciativa de um programa Floresta Viva, despendendo mais de 10 milhões de dólares para projetos de recuperação de manguezais. Então, agora, com o decreto, a gente tem tudo isso junto. E só para finalizar, a gente tem no programa Manguezais, né, no Pró-Manguezal, alguns eixos de implementação, que vão desde a conservação, recuperação dos manguezais, uso sustentável e melhoria da condição de produção e comercialização desses produtos, né, pelos povos e comunidades tradicionais. Também a questão da redução da vulnerabilidade frente à mudança do clima, geração e sistematização de conhecimento, capacitação e o fortalecimento financeiro desse programa. Maravilha, a senhora falou aí do uso sustentável, da produção, da comercialização. A gente tem uma estimativa aqui que cerca de 500 mil famílias dependem dos manguezais para sobreviver, né? A gente está falando aí dos pescadores artesanais, os marisqueiros, os extrativistas. O que que esse programa vai focar aí para essa população específica? Além do que a senhora já falou, claro. Isso. Bom, 500 mil a gente prevê que são pessoas que dependem diretamente, né? Mas a gente pode dizer que a sociedade brasileira como um todo depende dos manguezais para tudo isso que eu estava comentando. Além da pesca artesanal, dessas pessoas que dependem e vivem diretamente dos manguezais, a própria pesca industrial se propicia dos recursos pesqueiros e a sociedade como um todo na questão de mudança do clima. Mas especificamente, Vanessa, para o pessoal das populações e comunidades tradicionais, que inclusive construíram com o governo o decreto, vale a pena lembrar isso. Esse decreto também é fruto de um programa que já começou há mais de 10 anos e foi construído com as populações tradicionais. Especificamente para eles, a gente tem várias ações ali, dentre elas, por exemplo, o fortalecimento das cadeias produtivas, né, sustentáveis com os produtos do manguezais, também a promoção de medidas de fomento de mecanismos de crédito, né? Além disso, a questão também do próprio Bolsa Verde, que é um incentivo do governo para as populações que vivem nas unidades de conservação e conservam, né, suas áreas. Então, o Bolsa Verde também entra nisso, estímulo também para turismos de base comunitária e o reconhecimento também de uma rede de mulheres
E também é importante dizer que a maioria das vezes as mulheres são invisibilizadas nesses ambientes, mas a gente tem uma rede de pescadoras, marisqueiras, catadoras impressionante, e que o programa também traz um fortalecimento dessa rede de mulheres ligadas às cadeias produtivas do manguezal. Diretora, agora a gente vai tratar de um assunto que é polêmico, a PEC das praias, essa proposta que está sendo analisada no Congresso Nacional e que trata aí de terrenos, de espaços que têm, enfim, muitas vezes são terrenos formados por manguezais. Então, eu queria que a senhora explicasse de que se trata essa proposta de emenda à Constituição e que efeitos ela pode ter para o meio ambiente, diretora. Então, essa PEC, Ministério do Meio Ambiente, a gente tem um posicionamento totalmente contrário à PEC, né? Porque a PEC visa repassar para estados e municípios e às vezes privados, esses chamados terrenos de marinha, que, como você mesmo comentou, esses terrenos de marinha, que não são da marinha, né? São terrenos da União, são exatamente todos esses terrenos que têm a influência do mar, por isso eles são chamados assim, terrenos de marinha. Eles têm essa influência das marés e do mar. E são exatamente manguezais, falésias, dunas, restingas, toda essa área litorânea, até entrando também na beira de rios e estuários, até onde você sente a influência da maré. Então, esses terrenos, além de serem extremamente importantes para as comunidades locais que ali habitam, eles são, hoje em dia, a nossa melhor aliado contra a questão da mudança do clima, o aumento do nível do mar, o avanço do mar, a erosão costeira. Então, pelo contrário, né? O que deveria estar sendo feito era aumentando, inclusive, esses terrenos de marinha para que a gente tivesse uma salvaguarda para a população, para a sociedade brasileira como um todo. Então, hoje em dia, o que a gente tem na legislação é que a gente tem esses terrenos sendo contados 33 metros para trás, né, dessa amplitude de maré. E, no entanto, a gente deveria estar aumentando esse tipo de terreno, né, para dar essa salvaguarda. Vários países já estão fazendo isso nas suas legislações, colocando até 200 metros, 100 metros, a depender da sua extensão, e outros países estão, inclusive, recomprando essas áreas que já foram vendidas no passado. Então, para a gente, isso é um verdadeiro retrocesso e vai na contramão da história, principalmente agora, frente à mudança do clima. É isso, importantes esclarecimentos aí para a população poder ter noção real do tamanho dessa situação e do problema dos manguezais. Muito obrigada, Ana Paula Prats, diretora de Oceano e Gestão Costeira do Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. Eu agradeço imensamente e espero a senhora numa próxima oportunidade. Muito obrigada a vocês. Até logo. Até, bom dia. Veja a seguir, mais de 30 bilhões de reais do novo PAC estão sendo investidos na saúde de todo o país. E o Ministério da Educação abre seleção de 80 mil bolsas para estudantes de cursos de licenciatura. A gente volta depois do intervalo. Estamos de volta e o Ministério da Educação abriu seleção de 80 mil bolsas para estudantes de cursos de licenciatura. Ao vivo de São Paulo, Dimas Soldi tem as informações para a gente. Bom dia, Dimas. Oi, Vanessa. Bom dia a você, bom dia a todos. Esse é o PIBID, o Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência. É destinado a estudantes de licenciatura para que eles tenham uma experiência com alunos da educação básica de escolas públicas. O programa ajuda na formação desses futuros professores e também no ensino dos alunos contemplados pelos projetos. Os projetos são nas mais diversas áreas, como em matemática, ciência, história e geografia. O programa é feito em parceria entre as secretarias municipais e estaduais e também com as universidades. O investimento do governo federal é de 1 bilhão e 800 milhões de reais.
cada participante recebe uma bolsa no valor de R$ 700 por até 60 meses. Coordenadores e supervisores também são beneficiados. Até o dia 25 de julho, as instituições de nível superior podem apresentar as propostas, os projetos no sistema de inscrição da CAPES. O resultado será divulgado no dia 17 de setembro. Vanessa. Ok, Dilma Solti, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você em São Paulo. E o assunto agora é saúde. O governo federal está investindo mais de R$ 30 bilhões no setor. Os recursos são do novo PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. Em Franco da Rocha, a ministra Nízia Trindade assinou o termo de compromisso das obras do PAC na cidade. O governo federal está investindo mais de R$ 30 bilhões na saúde em todo o Brasil, com recursos do novo PAC. Ao todo, vão ser investidos mais de R$ 30 milhões em recursos do PAC na construção de obras na área da saúde aqui em Franco da Rocha. Uma policlínica que vai atender toda a região e também uma unidade básica de saúde. Além disso, estão previstas ainda a construção de mais 4 UBSs em outros municípios da região, também por meio do PAC. Nós estamos também anunciando mais quatro unidades básicas de saúde, em Francisco Morato, em Caeira, em Cajamar e em Muriporã. Então, Mariporã, desculpe. Então, é muito importante ver que essas unidades básicas de saúde e a policlínica regional, elas são estruturas importantíssimas. Junto com ela também o apoio às equipes, não é, que vão fazer esse trabalho. E olha, por falar em saúde, o SUS oferece mais de 150 medicamentos para o tratamento de doenças raras. Um investimento de R$ 4 bilhões. A reportagem é de Luciana Colares de Holanda. André é jornalista. Ele trabalha, estuda, malha, leva uma vida normal como a de qualquer homem de 31 anos. Mas convive com uma doença rara. É a síndrome de Noonan, que causa imunodeficiência. Para isso, precisa tomar um medicamento. Todos os meses, são necessárias 7 aplicações, o que custaria mensalmente cerca de R$ 20 mil. Um peso no orçamento se ele tivesse que comprar. Mas o Sistema Único de Saúde, o SUS, fornece de graça. Isso é uma ajuda muito grande, né? Por causa que, se for no particular, fica um preço realmente que não é possível. E aqui ajuda bastante para eu conseguir fazer meu tratamento. As doenças raras são condições médicas que afetam um número relativamente pequeno de pessoas em comparação com doenças mais comuns. O número exato de doenças raras não é conhecido, mas há uma estimativa de que existam mais de 5 mil tipos diferentes. As causas podem estar associadas a fatores genéticos, ambientais, infecciosos, imunológicos, entre outras. A grande maioria das doenças raras afeta crianças, mas elas podem aparecer também ao longo da infância ou na idade adulta, podendo causar deficiências e alterações no desenvolvimento. Alguns exemplos de doenças raras são distrofia muscular de Duchenne, doença genética congênita que afeta a musculatura esquelética e cardíaca, fibrose cística, doença genética congênita que afeta o sistema respiratório e o aparelho digestivo, esclerose lateral amiotrófica, AELA, doença neurodegenerativa progressiva que afeta os neurônios responsáveis pela inervação dos músculos. Um dos desafios para quem sofre com uma condição rara são as medicações, que na maioria das vezes custam muito caro. É aí que entra o SUS, que disponibiliza 152 medicamentos para o tratamento de doenças raras. Só no ano passado foram distribuídas 74 milhões de unidades para o tratamento de doenças raras, um investimento superior a R$ 4 bilhões do governo federal.
Entre 2023 e 2024, o Ministério da Saúde incorporou 18 tecnologias para o tratamento de doenças raras, sendo 15 medicamentos e 3 produtos ou procedimentos. Desde 2014, o país conta com a Política Nacional de Atenção Integral às Pessoas com Doenças Raras, que organiza o SUS para cuidar dessas pessoas, oferecendo diagnóstico, tratamento e reabilitação. Atualmente, há 34 estabelecimentos habilitados como os serviços de atenção especializada em doenças raras e serviços de referência em doenças raras, disponibilizando 21 procedimentos entre consultas e exames para a população. Tem uma coisa a menos para você se preocupar e ter sucesso no seu tratamento. E o governo federal vai investir 100 milhões de reais em projetos de melhoria de desempenho energético e uso de energia renovável em prédios públicos. Sobre esse assunto, vamos conversar com Flávia Grossi, ela que está no Rio de Janeiro. Bom dia, Flávia. Oi, Vanessa. Bom dia para você e para todos que nos acompanham. Essa iniciativa do Ministério de Minas e Energia está prevista para o segundo semestre deste ano e, como você falou, vai investir aí 100 milhões de reais para estimular projetos de reformas em edificações que estimulem o consumo de energia elétrica e fontes renováveis de energia. Serão priorizadas as áreas de educação, de saúde e também edifícios administrativos nas esferas municipal, estadual e federal. Segundo o ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, o setor de edificações é responsável por quase metade do consumo de energia elétrica no país. Por isso, a importância de promover a eficiência energética. Esse anúncio foi feito ontem, aqui no Rio de Janeiro, durante a inauguração do espaço NZEB, que fica na cidade universitária da Universidade Federal do Rio de Janeiro, na zona norte do Rio de Janeiro. Ele foi construído pelo CEPEL, que é o Centro de Pesquisa em Energia Elétrica, e é uma referência em eficiência energética e também geração sustentável, com produção de energia e geração de carbono que chegam a zero. Essa ideia é fazer com que o modelo também se repita em outras unidades, em outros prédios públicos do Brasil. Vanessa, volto com você. Ok, Flávia, obrigada pelas informações. Bom dia e bom trabalho para você aí no Rio de Janeiro. E o Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima terça-feira, até amanhã, tchau!